Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe um assunto aí bem legal a respeito de maquiagem, que é a pele madura. Vou dar algumas dicas aí desde o início da preparação de pele até a finalização aí para você que tem pele madura e não sabe como preparar e como utilizar a maquiagem. Então, bora lá assistir esse vídeo. Então, gente, vamos começar aí. O primeiro passo super importante é você hidratar a sua pele. A pele madura, ela é geralmente mais seca, né? Então, se você não hidratar, a sua maquiagem ela vai craquelar. Então, o primeiro passo, que é indispensável, é você ter um hidratante com textura bem cremosa, né? Que tenha aquela hidratação aí para suavizar aí algum ressecamento, para que a sua maquiagem fique melhor e dure mais. Minha segunda dica para você escolher um primer com efeito lift. Esse primer, ele vai levantar a sua pele, ele vai levantar essas linhas aí fininhas de expressão e a sua pele vai ficar com uma cara de muito mais jovem. E a maquiagem vai ficar aqui. Agora vamos falar aí a respeito da base, o mais importante aí para você dar essa cobertura na sua pele. A pele madura, geralmente, ela possui melasma, né? Ela tem aquelas manchinhas que são dadas com o tempo aí, que são causadas com o tempo, às vezes do sol ou qualquer tipo de mancha que você tem na sua pele. O que é muito importante você escolher? Uma base que tem uma cobertura assim legal, né, para cobrir o melasma, para cobrir essas manchas, mas não pode ser uma base carregada, uma base pesada. A textura dela tem que ser leve, que dê um efeito glow. É muito mais bonito, né, esse tipo de acabamento, e a sua pele vai ficar muito melhor, ela vai receber melhor esse produto. A pele madura, ela não recebe muito bem produtos mates, porque ela já é uma pele mais seca. Isso vai marcar cada vez mais as linhas de expressão. Então, quanto mais líquida, mais levinha com essa base, vai ficar melhor. E uma outra coisa muito importante, não construa camadas numa pele madura. A pele madura, ela não fica bom com muitas camadas, muito produto. Utilize uma base que tenha uma cobertura boa. Você pode também utilizar um corretivo, mas tudo com moderação. Não faça camadas, não faça aquela pele pesada, porque isso vai marcar muitas linhas de expressão e não vai ficar nada legal. Logo após a base, vem blush, vem contorno. Se você gosta, né, daquele efeito de contorno, a pele madura você tem que tomar um pouco de cuidado, né, porque o contorno e o blush é importante você escolher produtos cremosos. Então, se você quer fazer um contorno, pegue aqueles contornos de bastão, que são mais cremosos. Aposte em produtos cremosos, é muito importante. Não utilize nada de pó. O pó, ele vai deixar aquele efeito assim, um cara muito de maquiagem, vai tirar a naturalidade, vai tirar aquele efeito glow da maquiagem. Então, aposte em blush, né, em bastão, blush cremoso. O contorno também, se você for utilizar, utilize produtos cremosos. Outra coisa aí que é muito importante é o iluminador. Tome cuidado. Geralmente a pele madura nessa região ela tem um pouquinho de linhas de expressão. Então se você utiliza o iluminador em cima de onde tem rugas, você vai ressaltar ainda mais, porque a iluminação é feita para isso. Ela é para ressaltar alguns pontos. Então se você utilizar em uma região onde está muito marcado, onde possui muitas marquinhas, vai ressaltar ainda mais essas rugas. Então, iluminador com moderação. Partindo para a sombra, sombra mate. Não utilize sombras com muita cintilância, com muito glitter. Utilize mais sombra mate. Essa região, né, da pele madura, ela é mais flácida, né, e ela possui linhazinhas, algumas rubinhas. Se você coloca glitter, vai ressaltar ainda mais. Então, utilize sombras marrom, mate, tons de café. Pode ser até tons quentes, não tem problema. Mas que combine, né, com seu subtom de pele e seja mate. Então é isso, gente. Essas são as dicas aí para você fazer uma maquiagem legal numa pele madura. Eu espero que tenha ajudado vocês, se vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Vem fazer parte deste canal. Posto bastante dicas fáceis e rápidas de beleza. Segue no meu Instagram também, lá eu compartilho dicas todos os dias, bastante dicas legais. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.